Olá, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo sobre curiosidades e diversão. Existem lugares no mundo muito estranhos que possuem uma beleza exótica tão diferente que até parece paisagem de outro mundo. Selecionamos 10 lugares especiais produzidos pela natureza que merecem nossa observação e admiração. Dez, as rochas sonoras da Pensilvânia. Espalhadas por 7 a 8 acres, estas rochas produzem um som distinto, como um clink metálico, quando são golpeadas por um martelo ou outro pedaço de rocha. O som produzido pelas rochas é tão inesperado que às vezes é difícil de acreditar que eles são realmente feitos de pedra. Estes fenômenos muito estranhos têm confundido cientistas e geólogos por anos. Vários experimentos foram feitos nessas rochas, mas a razão exata para o som incomum permanece desconhecida. Nove, as chaminés de fada na Capadócia. Estas formações rochosas fizeram da Capadócia um dos destinos mais populares da Turquia. Surgiram devido a um processo geológico que começou há milhões de anos. Erupções vulcânicas antigas cobriam a região com cinzas espessas que mais tarde se solidificaram em uma rocha macia chamada tufo. Quando as forças naturais do vento e da água fizeram seu trabalho, apenas os elementos mais duros foram deixados para trás, formando as chaminés de fada que podem ser vistas hoje. Algumas dessas formações rochosas possuem mais de 40 metros de altura. A engenhosidade humana também teve sua participação nesta paisagem mágica da Capadócia. Durante o período romano, cristãos perseguidos fugiram para este local e logo começaram a construir uma rede de cavernas artesanais, alojamentos, igrejas, estábulos e armazéns. Outrora, um refúgio. As inspiradoras rochas esculpidas da Capadócia são agora um destino turístico onde os passeios de balão de ar quente permitem aos visitantes contemplar este patrimônio mundial da Unesco. A rocha Al-Nasla. Uma fenda perfeita entre essas rochas parece um trabalho de máquina, mas é natural. Al-Nasla está localizada no oásis de Taiman, na Arábia Saudita. Esta pedra em pé é realmente um grande mistério. Estas fascinantes pedras megalíticas foram divididas ao meio com aparência de precisão a laser. Até hoje não se sabe como a rocha foi dividida ao meio e como se mantém equilibrada. Sete. As cavernas de mármore do Chile. A Mãe Natureza se superou com este incrível e belo conjunto de cavernas esculpidas em mármore. É um dos tesouros naturais mais isolados do mundo. São várias cavernas esculpidas no mármore, no Lago General Carrera, no centro da Patagônia, no Chile. A catedral, a capela e a caverna são as três formações que compõem esse espetáculo natural. Foram formadas há mais de 6 mil anos através das ondas do mar e do carbonato de cálcio. Os tons suaves e azuis das paredes da caverna refletem as águas também azuis do lago. A cor do lago muda de intensidade e tonalidade dependendo do nível da água e da época do ano.
6. A pedra suspensa da Noruega. Este local, conhecido como Kerabote, está localizado no sul da Noruega. Esta rocha está neste local devido a um depósito da era glacial e possui 5 metros cúbicos de volume. Está encravada na fenda da montanha, suspensa acima de um enorme abismo de 984 metros. Este sítio é um destino turístico mais popular da Noruega e é acessível sem qualquer equipamento de escalada. Por isso, é também muito utilizado para esporte radical como base jumping. Melhor época para fazer caminhada é durante os meses de verão, entre 1º de junho e 30 de setembro. Cinco. Uyuni, as maiores salinas do mundo. O solar de Uyuni é uma das mais belas maravilhas da natureza. As planícies brancas e salgadas do solar de Uyuni surgiram depois que o gigantesco lago Minchin secou e desapareceu há mais de 40 mil anos. São as maiores salinas do mundo, estendendo-se por uma área de 10.582 km². E situada a uma altitude de 3.656 metros, no sudoeste da Bolívia. Estima-se que existam 11 bilhões de toneladas de sal, e com a luz do sol, a produção se torna contínua. A fábrica de sal refina mais de 25 mil toneladas anualmente e exporta para toda a Bolívia e Brasil. Durante a estação chuvosa, de dezembro a abril, a água da chuva inunda as salinas e as transforma em um gigantesco espelho que reflete os arredores e o céu. A Calçada dos Gigantes. Esta formação rochosa única encontra-se ao longo da costa marítima do Planalto Antrim, na Irlanda do Norte. É composta por cerca de 40 mil colunas maciças de basalto negro. Os estudos geológicos dessas formações mostram que essa paisagem impressionante foi causada pela atividade vulcânica durante o período terciário, há cerca de 50 a 60 milhões de anos. Esta paisagem única tem sido uma atração para visitantes há pelo menos 300 anos e passou a ser considerada um símbolo para a Irlanda do Norte. Fly Geyser de Nevada. Uma combinação de erro humano e pressão geotérmica natural criaram esta maravilha geológica da cor do arco-íris. Existem dois geysers na propriedade Fly Ranch. O primeiro foi criado há quase 100 anos como parte de um esforço para tornar uma parte do deserto utilizável para a agricultura. Um poço foi perfurado e atingiu um manancial com água a 200 graus Celsius. Como esta água, obviamente, não é adequada para irrigação, este geyser foi abandonado e, com o tempo, um cone de carbonato de cálcio de 10 a 12 pés se formou. O geyser tem múltiplas aberturas cônicas e os cones possuem cerca de 1,8 metros e o monte todo chega a 9,1 metros. A água produzida pelo geyser contém algas termofílicas que florescem em ambientes úmidos e quentes, colorindo as rochas com tons brilhantes de verde e vermelho.
2. A Caverna dos Cristais, de Naica. Descobertas por dois garimpeiros à procura de chumbo, essas incríveis cavernas revestidas de cristal poderiam ser confundidas com o esconderijo do super-homem. Essas deslumbrantes vigas brancas de cristal cresceram de forma muito lenta por centenas de milhares de anos em cavernas na região de Naica, no México. Alguns desses cristais chegam a medir 11 metros de comprimento. Ainda não está claro por que as formações enchem as cavernas em ângulos tão aleatórios. Uma fonte termal localizada perto das cavernas de cristal significa que a temperatura é muito quente para as pessoas permanecerem na câmara de cristal por mais de 10 minutos. Monte Roraima. Descrita como uma ilha no céu, uma das formações rochosas mais místicas e antigas do mundo, o Monte Roraima está localizado na fronteira do Brasil, Venezuela e Guiana. Esta gigantesca montanha de topo plano parece como se tivesse sido esculpida a partir de uma formação rochosa única e monolítica, com paredes verticais. Esta montanha é uma das formações rochosas naturais mais singulares da Terra, não só pela sua forma, mas também pela sua origem. Acredita-se que os tepuis, como também é conhecido, sejam os restos de um grande planalto de arenito. O ponto mais alto de Roraima possui 2.810 metros de altura. O planalto no cume de Roraima tem uma área de cerca de 30 km quadrados. O Monte Roraima e seu cume são de fato um mundo perdido e completamente isolado, onde o tempo não mudou muito durante os últimos milhões de anos. Inscreva-se no canal e ative o sininho para você ser avisado sobre os lançamentos dos novos vídeos. Obrigado a todos por assistirem e até o próximo vídeo.